Gerinson, minha irmã é tua quem? Minha bêbada. Tipo, minha irmã é sua bêbada. Ok, eu não sabia. Subscreve-se no meu canal. Não é problema, não é problema, ué. Isso não é problema, né? Eu gosto dela. Afinal, ela tem um problema, ué. Não tem problema, minha irmã. Eu vou falar. Fala, meu cunhado, fala. Na rua lhe chamo Maria Microfone. Maria Microfone, é possível você? Minha irmã não é Maria Microfone. Minha irmã, essa é Brisinha. Essa é Brisinha. Não é Maria Microfone, ouviste? Mas quem é essa pessoa que lhe chama minha irmã de Maria Microfone? Gerilson Israel. Ah, ok. Pensava que era outra pessoa. Joga, joga, joga devagar. Calma, já estou a jogar, cunhado. E quando ela chupa, minha irmã, quando ela chupa, o que acontece? Desarruma a party. Então minha irmã é terrível, pá. Homens têm que perceber como agradar uma mulher. Cunhado, eu estou mal. Hã? Cometi um grande erro. Traí minha esposa. Cometer não é só trair. O que posso fazer agora? Você me amassou, você me amassou, você me amassou. Você me amassou, você me amassou. Você me amassou, você me amassou, você me amassou.